sua frente e se enrola sentando, levantando e caminhando. Assim foi a nossa história. Assim nós nos desenvolvemos para virar um ser humano que organiza o seu raciocínio e sua percepção de vida e do mundo à sua frente. Porém, esse à frente aonde eu me dirijo acontece dentro, dentro de mim, no meu coração e no meu cérebro. É onde reside minha alma e onde aos poucos eu devo amadurecer com propriedade, com organização, com beleza. Diariamente, o enrolamento deve ser aplicado e tem suas estratégias. Ah, eu fiz cesárea, eu tive problemas de obesidade, emagreci. Ah, eu tive alguns acidentes, é muito difícil sentar. Calma, nós sabemos te ensinar esse processo. Vem aprender com a gente, porque o ganho que isso traz para uma marcha sem vertigem, olhando para frente com vigor e com um pensamento presente no seu interior, é muito importante como ganho para tudo na sua vida. Vem, vem que eu cuido de você e você ganha isso como resultado, que é muito, muito mesmo.